presença do Eu Sou, tão constante, cheia de amor, que és a luz de Deus no alto, cujo resplendor forma um círculo de fogo diante de mim para iluminar o meu caminho. Fielmente apelo para ti, para que coloques agora mesmo em redor de mim um grande pilar de luz da minha divina e poderosa presença do Eu Sou, mantendo intacto a cada instante, manifestando-se como uma cascata resplandecente da maravilhosa luz de Deus, que nenhum elemento da natureza humana pode penetrar. Vai subir por este maravilhoso circo elétrico de energia, uma onda impetuosa de fogo violeta da chama transmutadora da liberdade, que a sua energia em contínua expansão e projetada para baixo, para o campo de força das minhas energias humanas, transforme por completo qualquer circunstância negativa na polaridade positiva do meu grande Eu Divino. Que a magia de sua misericórdia purifique tão profundamente o meu mundo pela luz, que todos aqueles a quem eu venha contactar sejam abençoados com a fragrância de violetas do coração de Deus, em memória do dia abençoado que começa a aparecer em toda a discórdia, causa, efeito, existo e lembrança, será transformada para sempre na vitória da luz e na paz do acerto de Jesus Cristo. Eu aceito agora conscientemente a pleno poder e manifestação deste Fiat de Luz e decreto que entre instantaneamente em ação através do livre-arbítrio que Deus me concedeu e do poder de acelerar sem limite esta sagrada libertação de ajuda do coração do próprio Deus, até todos os homens terem ascendido e serem livres na luz que nunca, nunca, nunca falha.